Extensores. Thank you.
Catch them foes!
Watch the Force.
Thank you.
algum segredo lá. Tá na frente do vagão, hein? Thank you.
de uma dessa eu morria. Thank you.
um segredo aqui. Thank you.
Thank you.
Tá, né? Vê que dá certo. Megazord.
Thank you.
pessoas.
quase matou.
Bizarro.
Crazy, they attack the digital world. Sensacional, hein? What we need is a hero segundo game to protect motherboard, saving the world. Certeza que vai ser candidato a game indie do ano, né? See?